Páscoa é chegando, ovos para tudo quanto é lado, de todos os jeitos. Fechados, abertos, de colher, mas vem cá. Que tal no lugar do chocolate uma coxinha? Isso mesmo, uma coxinha de colher. Para os amantes desse salgado, eu já vou dizendo, é bom demais. E quem vai ensinar essa receita toda diferentona pra gente é a Ingrid, que começou a fazer essa coxinha de colher há 3 anos. A produção no dia a dia, dias normais, dá em cerca aí de 20 ao dia. Mas na Páscoa isso dobra, né? Como é que tá sendo aí ultimamente nesse período de Páscoa, Ingrid? Na Páscoa multiplica os nossos pedidos, a gente tá saindo muita coxinha, muito pedido. E tá sendo ótimo, né? Pra gente tá maravilhoso. A gente tá gostando bastante dessa experiência aí. Já é o segundo ano que a gente tá fazendo assim, personalizada, né? Então bora ensinar pro pessoal? Vamos. Vamos lá. Então pega o papel e a caneta pra você aprender a fazer. Anota aí os ingredientes. Pra massa, você vai precisar de 250 gramas de farinha de trigo, 250 ml de leite, 250 ml de água, 1 colher de margarina, 1 colher de colorau e sal a gosto. Para o recheio, 1 kg de frango já cozido e desfiado, com tempero que você quiser, milho, azeitona, catupiry, bacon e batata palha. Essas quantidades de ingredientes rendem 5 coxinhas e cada uma pode ser vendida por até R$ 25,00. Bora aprender! Aqui a gente vai colocar 1 colher de margarina. A gente vai deixar ela derreter um pouquinho. Aqui eu coloquei o sal a gosto, eu vou colocar só um pouquinho, só pra... E o colorau também, é 1 colher de colorau, pra dar uma corzinha. Coloquei 1 colher aqui. Aqui é 250 ml de leite. E 250 ml de água. Agora aqui a gente deixa até ela começar a borbulhar. Agora ela já começou a ferver aqui. Aí a gente vai jogar a farinha de trigo. Depois passa para uma bancada e abre a massa para deixar esfriar, no mínimo 10 minutos assim. Depois é mão na massa literalmente, é a hora da massagem. Ela vai ficando lisinha. Quando ela tá ficando lisinha, é o ponto dela. Aí aqui a gente já pode começar a trabalhar com ela. 10 minutos depois... Agora eu tô abrindo ela, pra gente encaixar ela aqui na forma. Aí a gente pega aqui, aí aqui a gente vai moldando. Aí essas bordas a gente... Passa a faca. Aí ela fica no mínimo 4 horas no congelador. Desse jeito, na forminha. Por que precisa de congelador? Ela precisa de pegar o molde da forminha pra ficar bem dura mesmo, porque senão ela não frita, ela abre todinha. Se passaram 4 horas, mas aqui na televisão a gente tem uma mágica. A massa já tá pronta, na forma, congelada. Agora a gente vai untar ela, vai passar no ovo e na farinha de rosca, pra gente fritar. Aí na sua casa não precisa ter uma fritadeira elétrica. Dá pra pegar uma panela funda com muito óleo. E tem que estar bem quente.
Aí eu sei que ela já tá ficando no ponto aqui, porque eu consigo levantar ela e ela fica durinha. São cerca de 3 minutos de cada lado e já tá pronta. Agora a gente vai tirar ela. Vamos virar ela um pouquinho aqui pra não ficar encharcada. Aí eu coloco o guardanapo pra tirar o excesso de óleo. Fica bem... A gente seca. Agora é a parte do recheio. E aí a criatividade fica a gosto do cliente ou de você aí de casa. Pode colocar o que quiser. Aqui a gente tá usando frango desfiado. A gente faz um tempero de galinha, pimenta, vai a gosto mesmo o tempero. E aí a gente coloca requeijão pra ele ficar bem cremoso. Aí a gente coloca ela e dá uma abridinha. E aqui tem os acompanhamentos. A gente vamos colocar um milho. Batata palha. E agora a gente vem com a decoração da borda. A gente manda sempre uma coxinha para decoração. Bom, agora chegou aquela parte difícil da repórter, né, que é de experimentar essa receita. E tem muita gente aqui, segundo a Ingrid, que pega assim a coxinha e dá uma mordidona. Mas eu vou aqui na classe com garfo e faca. Primeiro a gente já começa daqui de cima. E vamos abrir. Bem recheada. Vamos experimentar agora. Agora a massa com o recheio. Maravilhoso. Thank you.